Fala aí, galera, mais um vídeo aqui no canal Roblox. Hoje nós vamos jogar Roblox. Talvez. Ninguém te perguntou, Pierre. Então, galera, eu vou entrar aqui no Roblox agora pra nós jogar. E o Pierre tá aqui comigo, eu dei salve. Deu salve? Salve. E hoje, galera, nós estamos jogando aqui, né, mano? Vamos ver os jogos. Alice Brace Max Pizza. Alice Pizza. Trabalho. Wait, car. Vai, acho que eu vou baixar o Roblox. No teu? É. Eu vou ver, só que você vai ter que pagar o aplicativo de gravar. Eu já tenho canal. Mas aí, como é que você vai gravar? Só com o aplicativo. Então, galera. Então, galera, eu tô achando. Então, galera, eu vou jogar isso aqui, ó, mano. Daqui a pouco eu vou ter que tomar banho aqui, porque eu vou minha mãe e buscar isso. Eu vou jogar. Então, mano, cadê? Então, galera, eu vou jogar. Então, galera, eu vou jogar de prisioneiro. Então, galera, até entrar aqui, eu vou cortar o vídeo, beleza? Aí, então, galera, eu já voltei aqui, galera. Eu voltei. Tá meio travado aqui o Roblox. Só tá travado o Roblox mesmo. O que que aconteceu? Ficou preso. Só em prisioneiros. Em prisioneiros. Ai, meu Deus, eu também vai dar. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Achei uma marreta. Achei uma marreta. Agora vocês dois. Achei uma marreta, pessoal. Tomar banho. Pegue a marreta. Uhul! Os dois também. E eu também. Vamos ver se essa esteira dá. Yeah. Não dá aqui, que galera. Que você quer com ele? Não dá, galera. Que? Meu Deus. Sei lá. Então vamos lá, galera. Vamos ver se ele vai dar aqui. Olha. Ele está atrapalhando. Ele tem que ter uma velha. Vamos matar esse guardinha. Vamos matar esse guardinha. Tá salvando. Eita, o guardinha tá com um monte de vida. Vamos lá, então. Deixa aberto. Construindo o meu, não pode ficar sozinho. Essa minha. Meu Deus, Tá aberto. Vai fechar. Eu não ligo. Vai fechar. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Valeu. Não tá indo. Deixa muito like. Valeu, falou, fui.